Nasci lá em Monte Belo, né? Uma vila chamada Jureia. E de lá nós fomos para Arceburgo, Minas Gerais. Aos seis anos minha mãe morreu. E foi uma situação muito difícil, né? Perdi a mãe, já uma pobreza danada, muita pobreza mesmo. E aí ficou um pouco meio abandonado. E depois, aí meu pai casou novamente. Graças a Deus que ele fez isso. Não foi uma vida perfeita, mas melhorou. E aí, aos 9 anos, nós mudamos para o Paraná. Aos 27 anos, nós viemos para Rondônia. Eu, mais o meu companheiro. Eu lembro direitinho até a hora que nós pisamos aqui no local que a gente ia ficar. Nós saímos de Barbosa Ferraz, chegamos em Ji-Paraná, 23 de agosto. De 1975, às 3 horas da tarde. Ali começou tudo. Foi aí que começou, mas viemos que na intenção nossa era mexer com o comércio, sim. Abrimos um comércio em Jaru, em 1975. Moramos debaixo de lona. Olha, para quem já estava acostumado, não foi difícil, não. Não, a gente muito animado, né? Novo, todo gás, então a gente tinha medo da doença. Porque aqui dava doença demais da conta. Malária, febre amarela, paratife, tífide. Dava de tudo, de tudo. Graças a Deus, não tivemos problema nenhum. Ninguém morreu. E depois veio os filhos, né? Todos sadios, sem problema nenhum. Os netos estão aí, maravilha. Eu tenho que agradecer muito a Deus. Pensava, sim, crescer. A gente, é lógico que não sabia o que poderia acontecer, né? Foi o que a gente esperava, que as coisas iam funcionar, que ia dar certo. E deu certo. Deu certo, sem sombra de dúvida. Eu não tenho nada a reclamar. Em 90, eu separei a sociedade. Fiquei com duas lojas, Guanabara e Ariquemes. Em seguida, comprei aquele terreno lá na Jatuarana. Aí depois fui para Rio Branco, abri a loja de Rio Branco. Aí inventei de abrir um hipermercado em Manaus. Aí lá eu desfiz dele, do tempo hábil, né? Foi um bom negócio, não foi mau negócio. Com aquilo, dinheiro que sobrou e tal, eu consegui mais financiamento também, abri mais duas lojas, a Bunã e a loja da Calama. E aí abri também, depois abri a loja da Santuária e assim por diante. Foi Buriti, foi assim que a vida levou. Da indústria, se eu não tivesse feito ela, não tinha acontecido isso, não. Deveria ter fechado. Se fechasse, não tinha acontecido isso. As últimas consequências é quando eu vivo inteligente, então aí paramos. É duro, né? Mas a gente tem que admitir que os erros que houve. A gente errou, eu errei, de um projeto ambicioso que eu imaginei, deu errado. Fui teimoso, deveria ter pensado melhor, né? A ambição fala mais alto, né? Também faz uma ideia. 45 anos mexendo com isso. 45 anos. Infelizmente, aconteceu. Não adianta chorar pelo leite derramado, né? Mas o que a gente tem que fazer agora é seguir em frente. Não, o Júnior nunca foi funcionário da empresa. Participava, mas ele nunca foi funcionário. Ele não tinha procuração, não tinha registro, não tinha nada, eu nunca registrei nenhum. Ele não assinava um cheque, ele não autorizava um pagamento. Por quê? Porque quem autorizava, não era isso que ele fazia. O que ele fazia era cuidar da parte de produtora que ele tinha, né, de fazer o trabalho. E fazia muito bem, sem problema nenhum. A responsabilidade dentro da empresa era minha, essa responsabilidade. Quem cuidava de tudo, quem estava na frente de tudo era eu, porque eu acho que foi uma falha, eu deveria ter deixado, eu não deixei. Os pagamentos dos funcionários é a coisa que eu mais quero que aconteça. Estou torcendo e hoje mesmo eu estava conversando com os advogados. Eu liguei para Rio Branco e para falar com o advogado de lá, que está cuidando de lá. O advogado daqui, outro dia que eu estou falando com ele. E o meu advogado, que está me ajudando eu. Quero que isso se resolva mais rápido possível. Só falta liberar. Agora o dinheiro está na conta, tá. Eu não sei como é, porque tanta burocracia, né?
mas que o funcionário... Olha aí, já vai para 3 anos. Olha, essa pandemia todinha aí, o funcionário, o seguinte, o funcionário precisa daquilo lá para sua sobrevivência. Tá lá, encalhado lá. Não sai. E eu não vou desistir. Eu já disse o seguinte, eu não vou desistir.